falar de cheiro da casa para vocês. Não tem como a cheiro da casa para deixar o nosso ambiente cada vez mais agradável, não é? E hoje eu vou apresentar para vocês um novo aroma que é o Flor de Cerejeira. Gente, ele é maravilhoso e ele renova o ambiente, ele energiza o ambiente, trazendo uma leveza tanto para nossa casa como para o nosso ambiente de trabalho. Para quem nos acompanha aqui, sabe que os produtos da Cheiro da Casa, além de perfumarem os nossos ambientes, os nossos tecidos, as nossas roupas, a Cheiro da Casa também trata do nosso ambiente, porque ela contém florais de Bach na sua composição. Então, ela realmente dá aquela sensação de renovação, de energia, enfim, de um ambiente leve e bem propício, seja para a gente ficar em casa ou então trabalhar. Para quem não conhece os produtos da Cheiro da Casa, é só dar uma olhadinha no site da Cheiro da Casa ou então ir até a loja presencial bem pertinho do Bourbon Country, porque além deste produto, tem muitos outros.